hoje é dia de... Presente no estado de Minas Gerais desde o ano de 1998, o Programa Educacional de Resistência às Drogas, PROERD, é a ação institucional da Polícia Militar de Minas Gerais de prevenção às drogas e à violência. Originário do programa norte-americano DARE, Drug Abuse Resistance Education, em 1983, na cidade de Los Angeles, na Califórnia, o PROERD é desenvolvido por policiais militares devidamente capacitados para atuarem nas escolas públicas e privadas. Firmado na parceria Polícia Militar, Escola e Família, o PROERD vai além de prevenir o uso e abuso de substâncias entre crianças e adolescentes, e sim tem uma formação humanista que prepara os jovens para se tornarem cidadãos capazes de conduzir uma vida segura e responsável. O programa ajuda crianças e jovens a desenvolverem habilidades de tomada de decisão e pensamento crítico, dividido em 4 currículos educacionais. Desde as pequenas crianças do ensino infantil, para ajudá-las a reconhecer e evitar situações que possam comprometer sua segurança e saúde. Lições ministradas às crianças do 5º ano do ensino fundamental, onde são desenvolvidas habilidades de resistência através do modelo de tomada de decisão PROERD, que treina a criança a pensar em cada uma das opções que possui antes de tomar uma decisão. Para o 7º ano do ensino fundamental, o PROERD chega com tudo com o programa Caindo na Real, ensinando estratégias práticas para evitar situações de risco. O PROERD para os pais responsáveis fornece aos participantes informações relevantes sobre drogas e violências, capacitando-os a ajudar nossos jovens a fazerem as escolhas certas no presente e no futuro. Temos muito o que comemorar, temos muito orgulho de termos acolhido tantas pessoas no estado de Minas Gerais. Somos milhões de PROERDianos espalhados por nossa terra, nosso povo. Eu fiz PROERD. Eu fiz PROERD. Eu fiz PROERD. E nós também! E hoje foi dia de... PROERD! Programa Educacional de Resistência às Drogas, ensinando a escolher uma vida segura e saudável. Polícia Militar de Minas Gerais. Nossa profissão, sua vida.